Não deixamos o Campeonato Brasileiro de maneira nenhuma. Será? Acho que a resposta vem, de fato, contra o Botafogo. Porque quem olha a escalação do jogo anterior tem essa sensação de que houve ali, do Campeonato Brasileiro, poupou um monte de jogadores, porque tinha... Mas ele deu a justificativa, ele explicou. Tudo bem, ele fala dos gramados sintéticos. Então, ele não pôde colocar... Mas a sensação de quem assiste, que é o título do torcedor, é um pouco essa. Acho que passa muito Flamengo vai poupar como ele escala o Flamengo neste final de semana. Mas, Dani, sensação é uma coisa. Quando você analisa a justificativa do técnico, porque ele colocou aquele time em campo, é outra. Você tem que mudar essa sua sensação. Ah, a minha sensação, começou o jogo, tá jogando um time reserva. Ah, abriu mão. Aí, quando vai pra entrevista pós-jogo, o técnico fala assim, eu fiz isso porque eu precisava. Por isso. Aí, essa sensação sua, você tem que pegar assim, não penso mais assim. Não, minha agora não, eu penso... compreendi. Sim. É torcida, da torcida, é... exato. E ele fala uma coisa importante, são 5 jogos fora de casa. Ok, contra o Botafogo é em casa, porque é no Rio de Janeiro, não é no campo do Flamengo. Não tem o desgaste da viagem, como Pedro, você minimiza muito isso. Não tem a questão da viagem, né? Não é isso, Pedro? Vai jogar na Argentina, tem a logística, quem aeroporto. Quem tem o chamando de amigo não precisa de inimigo. Então, é duro, velho, é duro. Então, ele faz 4 jogos fora de casa, não, 3 jogos fora de casa, 1 jogo no Rio de Janeiro e mais 1 jogo na Argentina. É difícil. E o Dorival, ele é um... Você acha que não cansa? O Dorival é espetacular, né? Você viu os elogios que ele traçou ali pro departamento de saúde do Flamengo. Tudo isso aqui só é possível porque esse departamento funciona. Porque o departamento é bom. Eu consigo colocar um time num jogo e um time no outro. Tenho poucos jogadores lesionados. Porque o departamento é bom. Uma pergunta. Ele consegue funcionar dois times porque o Dorival é bom. Ah, sim. Mas ele jamais vai chegar e vai falar assim, tá desse jeito porque eu sou bom. O departamento... Ele fala de todo mundo. Assim como ele não vai falar que abriu mão do campeonato. Uma pergunta. O departamento mudou? Não, é o mesmo. Não. Por que ele era ruim há 6 meses, não funcionava e funciona agora? Será que é porque mudou o treinador? Pois é. É, com algumas peças diferentes e houve a mudança do treinador e da metodologia de trabalho que ele trouxe, né? De carga de trabalho, de entendimento. Eu acho que tem muito do Dorival. De diálogo de departamento de saúde com comissão técnica que chegou de fora e com a comissão do Dorival que já passou por lá. Sim. Tem uma série de situações. O Dorival conhece o ambiente. E quem está lá conhece o Dorival. Eu acho que isso impacta. Agora, falando sério, sem brincadeira daquela nossa pilha da viagem... Palmeiras. Não, claro que faz diferença. O Palmeiras viaja, o Palmeiras treina hoje, aí o Palmeiras vai pro Rio hoje, aí joga amanhã no Rio, aí volta, aí viaja pra semifinal em Curitiba. Pô, se isso não cansa, amigo. Bate pra lá, bate pra cá, dorme fora, quase vai pro aeroporto, bate, volta, ônibus. Pô, o Zé jogou problema bola, todo tá aqui o Zé. Cedo, Zé, essa rotina não cansa? Chato. Ah, não, odeio. O problema todo é acordar cedo. Acordar cedo, odeio. É que eu acho que chega uma hora que o hotel é a sua... Você não lembra mais como é que é dormir na sua casa, né, Zé? Já tá no automático. Sim. É a vida do jogador, ele já está acostumado com isso. É por isso que você tem que ir para o hotel bom. Sim. Hoje você tem, antigamente você não tinha, e aí não é a comparação, mas você tem que colocar os pontos, né? Hoje você tem alguns mecanismos que te ajudam a amenizar esse cansaço. Eu concordo com o Pedro, eu não acho nem a viagem cansativa, o problema é a espera no aeroporto. Então, quando você chega e tem que ficar duas horas. O ideal é você ter um avião próprio, né? Mas esse Palmeiras e o Flamengo têm enfrentado. Esse é o grande problema. Você ia falar alguma problema. Outra coisa Sim. também, não ia? Aqui Sim. na roda? Não, eu acho assim, eu não sei dizer, o Pedro trouxe essa informação que para mim vale bastante também, sobre novos profissionais que estão trabalhando no departamento médico. Tivemos algumas mudanças. Então isso, porque essas pessoas podem ter... levado, né, o departamento médico uma outra mentalidade, uma outra forma de pensar, não sei quem são. Então seria a chefia, a cabeça é a mesma, só seria, para hoje. Mas a forma Sim. de se trabalhar muitas vezes muda, né? Eu acho que tem muito também do trabalho do treinador. Trabalho do treinador. Vem cá, você joga, você não joga. Aí nós cansamos aqui de falar, porque a diretoria do Flamengo, fez uma campanha de mercado sensacional. Sensacional. Hoje o Flamengo tem 2 times fortes, muito por conta das contratações que foram feitas. E aí você pega aqui, faz ali, aí vem o treinador com uma nova mentalidade, conhece o ambiente, sabe como tem que se trabalhar, experimentou, tem que lembrar isso, o Dorival nos primeiros jogos experimentou várias formações. Ele não fez repetição de times, ele experimentou várias formações até chegar a esse time. Você acha que precisa do time titular para esse jogo contra o Botafogo? Porque assim, a gente falando em elenco, em qualidade técnica... Tá lindo, vai ver o jogo.
em Galindo, relação o Galindo vai ver o jogo? Vai, ele falou, encontrei com ele hoje de manhã. O Galindo vai ver o jogo na casa dele. Ele não vai ao Rio de Janeiro, nosso produtor André Galindo, botafoguense. Ai, fala pra mim que tá bem, aumentaram as chances do Botafogo nesse momento. Dá pra beliscar o empate, hein? Mas me parece que o pessoal do Flamengo vai mandar uma passagem VIP para ele. Né, ele vai. Botafogo. Para assistir o jogo lá em loco. Porque então, mas, ele mas tem, o Flamengo precisa. Ele leva muita sorte ao Botafogo. Parece que o empate ao Botafogo é um excelente negócio. Se é um excelente negócio. Pro Botafogo? É porque você pergunta pro torcedor botafoguense agora, assina o empate aqui, ele não assina? É porque torcedor é clássico, do Botafogo, é hashtag F90BR. Botafogo, você assina o empate antes do jogo com o Flamengo, sim ou não? Manda aqui pra mim. O cara sonha mais, né? É. Mas se a gente pegar a atual realidade do Botafogo, que tem sido de uma sequência de tropeços, Botafogo está a quatro pontos do Z4, hein? Mas não é. Mas não, não acho que vai cair. Acho que é. Não acho que vai cair, concordo. Mas dizer que um empate é bom, bom pra ele é ganhar. O bom é ganhar. Botafogo e Flamengo, Botafogo e Flamengo. Levando em conta o adversário, que é da parte de cima da tabela. Vou perguntar. Clássico é clássico, já diria, né, senhor irmão? Tô entendendo. Não, o que a Dani tá colocando é o seguinte. Levando em conta o adversário, que é o nível que tem, pelo que briga no campeonato e onde o Botafogo está. Vou perguntar. É um clássico, ok. Isso diminui um pouco. Você me convenceu. Pergunta pro Galinho, o que ele quer. Agora você assinaria o empate. Acabei de fazer a pergunta. Porque é o Flamengo. Eu não assinaria. Olá. Se eu sou botafoguense, eu não assinaria. Não. Porque a chance de perder é maior do que ganhar. Não, mas eu não assinaria. Então o empate fica ali no meio. Perguntei para nossa fonte. Nosso André Galindo. André Galindo. Entende. Falei, o sentimento. Empate tá bom amanhã? Ha, ha, ha. Não, quero a vitória. É isso. E me mandou... É isso. Bom, não vai falar então, aquele óbvio, tá né? Um mal educado. Deixa eu ver se tem algum torcedor do Botafogo me xingando aqui já. Vê se tem. Não tem ainda. Ô, Dani, a depender do contexto, você chegar no final do jogo e falar, até que o empate foi mas um bom negócio. Mas tem uma mensagem aqui do Reginaldo, eu não sei o agora, time você dele. Agora, no início, o Botafogo, se ele quer ganhar clássico. O Reginaldo tá falando assim, o Botafogo tem que torcer para ser o titular, porque se for o reserva, é 5-0. Mal educado, tá me chamando de um monte de coisa aqui, não, só o Galindo não tem pra ele. Não, falei, Galindo, o empate deixa tá o bom amanhã. Olha lá, ó, me xingando aqui, é um absurdo. Deixa o André Galindo quieto. Essa é a minha opinião. Não dá pra te ajudar. O Botafogo tem que torcer... Essa frase aqui é emblemática do Reginaldo. O Botafogo tem que torcer para ser titular, porque se for reserva, é 5-0. Volta onde eu estava querendo desenhar. O Flamengo, se não colocar os titulares para esse jogo, vai reforçar essa sensação que eu falei que o torcedor ficou no jogo passado e que o senhor Mano entende que não é verdade ou não? Mas assim, Dani, se a gente for fazer uma análise fria, o Flamengo tem um embate na Argentina quarta-feira. É, dá tempo de jogar sábado e quarta-feira? Dá. Mas como o Dorival tem dosado e entende o torcedor do Flamengo, e principalmente a comissão, do peso e da importância que tem a Libertadores, e do que ficou de lição da temporada passada, de um Flamengo que se desgastou e teve problemas físicos e chegou baleado para pegar o Palmeiras na final, é lógico que todo cuidado vai ser pouco. O Flamengo vai com essa formação alternativa que foi reforçada da temporada passada para cá, que é muito forte... para pegar o Botafogo, isso não é desmerecer um clássico, isso é você focar o seu principal objetivo. Se o Flamengo tem como principal objetivo ser campeão da Libertadores, ele tem, obviamente, que dosar fisicamente a sua equipe no Campeonato Brasileiro. Se tem um clássico contra o Botafogo no campeonato, mas ele tem como grande objetivo ganhar do Vélez na Argentina, qual o problema? Eu acho que ele vai colocar o time alternativo. Também acho. Até porque esse time alternativo é bom pra caramba. E tem condições de ganhar do Botafogo. Lógico. Esse é meu ponto. Precisa esse do time alternativo titular. Jogou contra o time titular do Palmeiras? Virou 1-0 no primeiro tempo. Jogou contra o time titular de São Paulo. Ganhou de 2-0. Não desrespeitando o Botafogo, não é isso. Mas é um time forte. É. O que eu tô querendo dizer é que é um time forte. Até porque no meio de semana tem o Vélez, né? Sim. Sim, na Argentina. Então, tem o Vélez na Argentina. Aí é aquela história, né? Ah, pra jogar... A situação, né? Joga 15 minutos o Everton, põe 15 minutos o Arrascaeta, 20 e tal. É diferente de qualquer outro jogo. Travou. Botafogo segurou. Botafogo brioso, clássico. Deu 15 de segundo tempo, não espera tanto. Deu 10 ali. Você coloca, como a gente brincou, a cavalaria. Mas eu acho que clássico, Dani, não tem como. É o sentimento. E aí é o que o Facinca brincou aqui, mas o botafoguense, ele quer ganhar. Ele não quer saber se o time dele está em transição da SAF, se o Flamengo vai ter alternativa. Ele quer, ele tem um desejo, e é legítimo. Botafogo. E é legítimo. Não. Chegar no final e falar, ó, empatou, o Flamengo amassou a gente em campo, a gente segurou o empate, ficou de bom tamanho, tudo bem, mas o Botafoguense ele quer ganhar. A Dani me convenceu. No lugar, se eu fosse torcedor do Botafogo, para esse jogo eu contaria, na melhor das hipóteses. Vamos lá. Vou ler as mensagens. Pegou o Peixão. Peixão vai encarar o Palmeiras na Vila. Você quer um empate?
Tá ótimo. Não, mas você, você jogar tem direito, com o Flamengo. De querer ganhar. O Santos perdeu do Palmeiras na Vila e perdeu do Botafogo, do Flamengo aí na você Vila. Você tá analisando já o pós. Não, não é isso. É o seguinte, se empatar com Palmeiras na Vila e Botafogo e Flamengo na Vila, tá ótimo. Porque não vai ganhar fora desses times. Não vai ganhar. A realidade, quando você pega times como Botafogo, o Santos, é que você vai no São Paulo, você vai jogar contra esses times, você tem que empatar em casa e vai perder fora. Não tem jeito. É complicado. Esses caras estão... O gap, como falou o Zé para mim antes, quando a gente estava conversando, é muito grande, gente. A diferença entre o Flamengo e o Palmeiras para os outros times é muito grande, é abissal. Então, o empate para mim está ótimo, porque a tendência é perder. Vamos ver aqui, ó. Vou ler as mensagens. O Sidney fala assim: assino sim, porque o Fogão tá em péssima fase, depois nos recuperamos. A Ivone Ardimon, beijo pra Ivone, tá sempre com a gente. Eu sou botafoguense e vamos ganhar. Aí, o Charles aí, Brito, aí, chega de empate, já deu. É isso. Queremos os três pontos. É isso aí, ó. O Zica, flamenguista, se o Flamengo empatar com o Botafogo, eu sou astronauta. O José, nunca é bom empatar, pedindo, clássico é clássico. E o Danilo, vocês são malucos, sou Botafogo e assino na hora esse empate. Mas é só um. Tem duas mensagens aqui de dois fãs de esporte super atentos que eu gostaria de ler. O Rogério, ele fala assim, o Rogério Bastos fala, o Pedro nem disfarça o flamenguismo dele. É verdade. Temos que mudar algumas coisas. E o Duda Barbosa fala assim, tudo que a Dani fala é contra o Flamengo. O Flamengo não vai colocar o time titular. Duda, me ajuda a te ajudar. Por isso que a Dani assumiu hoje o clubismo dela e veio fantasiada de Botafogo. Fantasiada não. É isso, vestido. Homenageando o Botafogo aí, tá de zebra hoje, tá bonita pra caramba. Glorioso alvinegro. Falando em Botafogo, tem que dar uma ligada na alerta. Você viu que ela falou, chegou lá hoje, essa roupa, não quero, quero outra. Você viu? Aí depois não quer que acabe. É verdade, tava com frio, tava com vestido lá. Ela é, com ela é assim. Não tem problema nenhum. O Botafogo tem que ligar o alerta pro G4? Tem. Botafogo? Sim. Ah, eu acho que não cai, não. Alerta tem que estar ligado. É, claro. Não deixa de ser uma realidade ali fazendo sombra. Agora, é um risco. Não sei se é tão alto, não. 27 pontos, 14º, primeiro no Z4 é o Havaí com 23. Mas o jogo contra o Juventude? Ele empatou 2x2 com o Juventude. O restante dos times ali domingo. Embaixo. Empatou 2x2 com o Juventude domingo. Pô, era um jogo que era para ter vencido. O Botafogo jogou para vencer. Jogou muito mais do que o Juventude. Então, o time está jogando bem. E está empatando. Vai chegar uma hora que, com esse futebol bom que o Botafogo está mostrando, não é o futebol do Flamengo, nem do Palmeiras. Não é isso que eu estou dizendo, nem do Fluminense. Mas é um futebol bom. E não reflete essa 14ª colocação. Ele vai ganhar. Entendeu? Por isso que eu acho que ele não vai cair. Mas, repito, eu sou botafoguense, o Flamengo chega aqui antes do jogo. Vamos assinar um empate? Eu assino correndo. Mas o Botafogo é uma equipe... O Galino me mandou mensagem aqui, disse que não fala mais com você, que não quer mais dirigir a palavra a você. Ah, daqui a pouco faz ele ontem. Ele botou aqui assim, ó. A Sul-Americana é obrigação pro Botafogo. Bom, para a Sul-Americana ser obrigação ao Botafogo, não, dá. Ele precisa Sul-Americana voltar. Dá, pô. Ele precisa voltar dá, a ser um time sim, que dá. Quem dá. Não cai, quem não, não cai disputa a Sul-Americana. Sim, chegar na Sul-Americana, em jogos do Botafogo, tem que colocar a foto do Galindo na porta do estádio e falar assim, não entre. Não, exatamente. Mas para chegar na Sul-Americana... Não deixe entrar. Mas para chegar na Sul-Americana, o Botafogo precisa, na minha visão, mudar um pouquinho da postura dele como time. É uma equipe que ela é muito romântica, ela é muito na teoria, no projeto, no Luiz Castro, aquela coisa de já pensar que já está dando muito certo. E o Botafogo esquece do básico, que é competir e marcar. É uma equipe que ela é frouxa de marcação. Se a gente pegar a característica no meio campo que jogou nos últimos jogos, Carlos Eduardo era um meia, está jogando como um segundo volante, aquele que jogou no Al-Ahly, tudo. É um bom jogador, mas ele é um jogador do meio para frente. O Tietchan não marca ninguém, jogador completamente espaçado. Então, é uma equipe que ela dá muitos buracos, permite muitos, pontas recompõem com muito menos voracidade. Mas o Tietchan não é titular, viu, Facinho? Sim, mas tem jogado. Então, assim, mas aí você tem titular da posição que deveria ser. O Patrick de Paula, menos ainda. Patrick de Paula, 5 alterações no jogo contra o Juventude, ele não entrou no jogo. Então, assim, é uma equipe em que as peças, a característica de uma equipe que tem que se começar, que é o que eu falo sempre, na minha modesta concepção, futebol se começa você montando um sistema sólido defensivo para depois você evoluir para o equilíbrio ofensivo. Tá vendo? O Botafogo, ele pensa primeiro à frente. Pensou o Flamengo é justo, na mão dele? Claro, o Botafogo tem que pensar no futuro dele, mas ele tem que iniciar o trabalho dele montando a base defensiva que hoje ele não tem. É uma equipe muito, suscetível a dar espaço ao adversário. Então, não compete
como outras equipes que estão à frente do Botafogo e somam pontos com essa regularidade e com essa organização defensiva. Apenas isso. Então tá, quatro posições ali não vão para lugar nenhum em tese, né? Ainda pode abrir, né? Não pode? Pode. Sul-Americana tem quatro vagas até o rebaixamento. Depende, a gente pode levar oito times para Libertadores. Então aí abre, né? Aí vai abrindo, pode ser que só uma posição não vá para lugar nenhum. Eu acho que Sul-Americana faz. Eu tenho visto alguns jogos do Botafogo, nem todos. Eu não acho que tá jogando tão mal assim, entendeu? Tá faltando fechar o jogo. O Brasil ontem, nós mostramos inclusive aqui na ESPN, jogou contra Porto Rico, que é a fase classificatória do Mundial de Basquete. Dominou o jogo inteiro. No final perdeu. 75-72. Não conseguiu fechar o jogo. Quase. Que é o que acontece com o Botafogo. Ele joga bem, joga bem, joga bem, joga bem. Não consegue fechar o jogo. É preciso saber fechar o jogo. No tênis tem muito disso, né? Sim. Tênis tem muito disso. Você, agora você precisa fechar. Tem gente que não consegue fechar. Aí é a questão do mental. Entendeu? É a questão do mental. Mas eu tenho visto alguns jogos do Botafogo. Não acho que ele vai brigar para não ser rebaixado, não. Eu também acho que não chega na zona de rebaixamento, não.